que, como eu estava dizendo, ao observar o território brasileiro, nós vamos ter um avanço significativo no seu território. E esse avanço significativo nós vamos ter principalmente a partir da União Ibérica. A partir da União Ibérica. E aí, automaticamente, vem a minha segunda pergunta, para que seja o gancho, de fato, aqui para o nosso encontro. União Ibérica. O que foi a União Ibérica? A União Ibérica foi quando o rei da Espanha se tornou também o rei de Portugal. Aí, praticamente, juntou os dois países. Foi? Perfeito. Os dois países da Península Ibérica, consequentemente, agora estão debaixo da mesma autoridade que é o rei da Espanha. Juntou-se as duas coroas ibéricas. E aí, pare para pensar. Se automaticamente o Tratado de Tordesilhas, como disse o meu amigo ali, foi para dividir as terras entre Portugal e Espanha, e agora, como disse o outro, já não tem mais Portugal e Espanha, porque basicamente o da Espanha, então, consequentemente, nós vamos ter esse processo de interiorização do território brasileiro. Nós vamos ter o que chamamos de expansão e povoamento para o interior. Por quê? Com a União Ibérica, os limites impostos pelo Tratado de Tordesilhas perderam sentido. Veja que, para o gancho aqui do nosso encontro de hoje, nós trazemos dois assuntos de cara que vimos nos nossos encontros passados. Isso é para te mostrar a importância da tua leitura. Precisamos estar atento a constantes leituras, porque são muitas informações, não vamos conseguir introjetá-las apenas em uma aula desse encontro. Eu preciso que você tenha uma leitura atenta por fora, porque, consequentemente, a gente consegue fazer o debate dentro de sala de aula, dentro do que está se colocando. Para que, automaticamente, a gente não fique apenas nas repetições, mas sim a gente possa aprofundar mais nossos estudos. Agora, sem as restrições que se poderia supor entre territórios de dois estados diferentes, a união entre as coroas espanhola e portuguesa permitiu, sem dúvida, uma maior mobilidade das áreas coloniais. Óbvio, eu posso passar com muito mais tranquilidade de um lado para o outro. Não é que o meridiano de Tordesilhas, não é que o acordo assinado em Tordesilhas, ele foi rasgado. Até porque a própria Espanha não tem interesse nenhum em rasgar esse tratado. Do lado espanhol eu tenho ouro e prata, do lado português eu tenho cana-de-açúcar. Então a Espanha, sim, ela quer manter a linha divisória entre esses dois territórios. Mas se já era difícil a fiscalização antes da União Ibérica, consequentemente... Você assina, depois você me dá? Consequentemente, agora com a União Ibérica, essa união ficou frouxa. Mas é muito mais interessante para quem está do lado português avançar para o lado espanhol em busca principalmente de ouro e prata, do que quem está aqui já na fartura e se embora para o outro lado em busca de açúcar e pau-brasil. Depois assinam, tá, pessoal? Consequentemente, além do mais distância da costa, os colonos também poderiam ser beneficiados pelo isolamento. Não pagando impostos, por exemplo, não prestando conta às autoridades metropolitanas. Vamos dar um exemplo em Pernambuco. Estou vivendo ali nas regiões ali de Recife, Garaçu, Olinda, Senhor de Engenho. Estou o tempo todo debaixo dos olhares das autoridades portuguesas, tendo que pagar todos os impostos devidos. 1683, se não me falha a memória, porque era muito pequeno na época, 1683,
a família do Sá, família que vivia ali no centro do Recife, na Rua das Calçadas, recebe automaticamente essas terras que hoje são o município de Caruaru. Então sai lá do Recife, em 1683, dois irmãos da família Sá, Simão e o outro que me falha o nome, e vem assumir essas terras que hoje está Caruaru. Ora, olha a distância que vai estar do litoral, aonde estavam os centros administrativos, e aonde se encontra Caruaru hoje. Lógico, se tu pegares hoje, é muito pequena a distância. É muito pequena a distância. Se você pensar só Caruaru, Recife, hoje. Mas imagine para a época. Imagine para a época, porque, por exemplo, para quem vinha do litoral para chegar nessa região que hoje está o município de Caruaru, ele tinha automaticamente de passar por uma barreira natural que dificultava bastante a vida dele. O Planalto da Borborema, que chamamos de Serra das Russas. Quem vinha automaticamente teve que fazer um arrudeio para não ter que passar por essa região. Olha a dificuldade. E estando aqui, olha a distância que eu estou das autoridades. Consequentemente, como diz o texto, eu vou ser beneficiado por esse isolamento, não pagando impostos, não tendo que prestar conta às autoridades. Então, fazer essa interiorização também era interessante deste ponto de vista. Tá, mas para que ir para o interior? Eu estou no litoral, onde eu tenho naquele momento o principal produto da colônia. E o principal produto da colônia nesse momento era? Cana-de-açúcar. Então, o que é que vai me fazer ir para este interior? Primeiro ponto aqui pra gente, a pecuária. A primeira corrente de penetração para o interior, ela vai ser lastreada pela pecuária. A criação de gado surgiu no Brasil como uma atividade econômica complementar a produção do açúcar. Você não pensa em engenho, produção do açúcar, sem pensar em gado. Não dá para pensar. Martim Afonso de Souza, quando vem para o Brasil com as primeiras mudas de cana, já vem também com as primeiras cabeças de gado. Sai deixando as mudas pelo litoral e automaticamente também já vai deixando as primeiras cabeças de gado. Nesse tempo eles começaram a negociar com o gado também? Ainda não. O gado vai chegar aqui junto com a cana, assim como a cana vai crescendo aos poucos, esse gado também, que eram pouquíssimos, vieram poucas cabeças de gado para cá. Imagina a dificuldade de trazer as primeiras cabeças de gado para cá nas caravelas. Esse gado que veio principalmente da Ilha de Açores. E aí, vem a grande necessidade do engenho de ter gado. Os engenhos a gente pode dividir ele basicamente em dois. Os engenhos chamados engenho real e o engenho trapiche. O engenho real é aquele engenho movido a grandes rodas d'água, mais difíceis. Eu tinha que ter um curso de rio ou eu tinha que ter ali um grande reservatório de água. Então, o mais comum era o engenho trapiche, onde a moenda para moer a cana girava-se ou nas mãos dos escravos ou com gado. Um boi de um lado, um boi do outro. O escravo basicamente vai só acompanhando ali o boi rodando. O escravo vai colocando a cana ali que vai sendo moída. E esse vai ser o engenho mais comum em toda a região Nordeste. Muito mais comum. Então perceba aqui a importância desse gado para a tração. Colheu-se a cana lá no canavial. Essa cana ela vai chegar no engenho, propriamente dito, na casa de fazer o açúcar, em carro de boi.
O açúcar está pronto, vai ser embarcado para a Europa. Para chegar até o porto para ser embarcado, vai em carro de boi. Então perceba que era uma atividade complementar ao açúcar. Não é que neste primeiro momento eu tivesse a ideia de enriquecimento com o gado. Eu via só como uma necessidade do meu engenho. Agora, lógico, ao longo do tempo esse gado vai tomando uma importância muito grande. Porque, por exemplo, aqui do Nordeste, a carne e o leite vai amenizando a dura vida do sertanejo. Vai amenizando a dura vida do sertanejo. O couro tendo a importância da fabricação de roupas. Matéria-prima ainda muito presente na região da gente. É muito presente na região da gente. E do gado se aproveitava literalmente tudo. Se aproveita hoje, imagina na época da carência. Do boi só se perde o mugido. Porque até o chifre se aproveita. Você já tocou berrante? Não, eu não. Nunca tocou berrante, não. Então tá vendo isso aí. Mas se aproveita tudo do gado, não é verdade? Rim, fígado. Isso aí não sei não. Coração. Você nunca comeu tudo isso? Só como o quê? Só filé mignon? É. Se aproveita literalmente de tudo. A língua, quem é que já comeu língua aqui? Língua de boi aqui. Alguém já comeu? Língua. Não é? Língua, bom demais. Língua. Cunhão de boi. Não são conhecedores, tá vendo? Não são conhecedores. Sabe o que é bom? O colega ali não ouviu. O que é que é bom? Cunhão de boi. Não se perde nada. Não se perde nada, literalmente. Você já comeu? Já. Já comeu cunhão de boi? Cachaça. Gabriel, já? Já também. A boca chega... Nossa senhora. É isso aí. Isso aí. Você já comeu? Não! Ficou curioso, tava perguntando a ela. Nunca comeu? Não, nunca botou um testículo na boca. Não, é. Não. O Gabriel ali disse que só em falar dá água na boca. Só em falar dá água na boca. Mas Gabriel, tu é uma figura, Gabriel. Você já botou? O pior que não. E eu nunca vi na feira. Porque eu sei que se come. O colega encheu a boca ali, o cunhão. Ele falou um cunhão de tanta força. Foi? Eu falando ali, é cunhão. Sim. Mas nunca vi na feira. Vamos juntar aí fazer pra você. Você é daqui de Caruaru mesmo? Sim. E vê com facilidade pra na feira pra vender, é isso? Vamos organizar. O professor acha que eu já vi ele na feira. Professor, eu acho que era ele que tava com o cunhão de boi nas costas. Olha, peraí, agora vamos organizar aqui uma coisa, porque a gente tá se referindo o tempo todo, como é teu amigo que deu o nome? Pedro, a gente tá se referindo o tempo todo a cunhão de boi. Obrigado. Tá entendendo? Obrigado. Cunhão de boi. Porque assim você tá pensando, sabe? Não. Falou com tanto gosto assim, eu já vi muito, mas ainda não botei na boca. Agora sim, com o tamanho da boca que você tem, vai caber muito. Sabe? Vai caber muito. Boa sorte. Olha. Veja só, Pedro. Não é? Ok, Pedro.
uma coisinha só, a galera se solta. Eu imagino essa galera bebendo. Fala até o que foi. Eu imagino bebendo e de preferência que o tiragosto fosse um testículo de boi. Não, você. É, você tá numa agonia tão grande no mundo pra botar um testículo na boca, que misericórdia. Acalme-se, homem. Pelo amor de Deus, vai chegar a sua vez. Então quer dizer, Pedro, olha, tanto para a tração animal como a questão de alimento, o gato tomou uma importância muito grande no Brasil. Mas lembre-se, é uma atividade complementar ao açúcar. Tá? Pelo menos no início. No segundo momento, ainda durante o século XVI, a exigência por mais terras para lavoura começa a deslocar esse gado mais para o interior. A cana-de-açúcar ela vai necessitando cada vez mais de terra para aumentar o plantio. Se este gado era criado no interior do engenho, se este gado era batizado de engenho de quintal, então tu imagina que esse quintal ele vai ficando cada vez mais distante. Esse gado que era criado na zona litorânea, ele vai ser deslocado para o que nós chamamos hoje de área agreste. Mas aí um detalhe. Essa história de agreste ela é recente. Na época, para os portugueses, era apenas litoral e sertão. Era a única divisão que tinha. Eu tenho até um certo limite que, para mim, está na zona litorânea. Passou dessa área aqui, tudo que estiver para dentro, eu vou chamar genericamente de sertão. Por isso que, em alguns textos que você faz a leitura, a palavra agreste não aparece. O deslocamento do gado sai do litoral para o sertão. Aí você fica pensando, como é que Bexiga esse gado saiu do litoral, deu um pulo do agreste e foi para o sertão. Não confunda com os tempos de hoje. Mesmo delimitadas espacialmente, as duas atividades continuavam relacionadas economicamente. Agora, a partir do século XVII, o gado bovino dispensou-se pelos sertões mais longínquos. Aí, automaticamente, a partir do século XVII, esse gado, digamos assim, ele criou uma vida econômica própria. Ele não deixou de estar sendo empregado no engenho. Mas ele passa automaticamente agora a ter uma fonte de lucro, como colocou você. Eu agora já passo também a me dedicar nessa parte da criação do gado. E nesta criação, o que é que vai predominar, já que no Brasil a predominância era o trabalho escravo? Com o gado, negros libertos, mestiços livres, brancos pobres e também a presença de escravos. Mas por que a maioria libertos, mestiços e brancos? Pela própria dinâmica do gado. O gado criado solto. Não dá para eu tratar esse gado como se fosse a lavoura canavieira, que eu tiro os escravos da senzala, levo para o trabalho em todo dia e depois retorno com esse escravo para dentro da senzala. Esse gado, automaticamente, como ele é criado solto, colocar na mão de alguns escravos seria literalmente dizer, ué, vai-te embora com meu gado. Esse gado vai, o escravo ele vai pastorear o gado. Difícil ele voltar no final do dia. O primeiro quilombo que tivesse, a churrascada ia ser grande. Cachaça ia dar na canela. Mas observa as setas. Como elas vão se deslocando da capitania de Pernambuco, praticamente margeando o Rio São Francisco, por isso chamado de Rio dos Currais. E esse gado também desloca-se da parte sul. Parte sul que ainda é presença espanhola, contra o Tratado de Tordesilhas, mas que também sai se interiorizando. Principalmente para a região central do Brasil, onde nós vamos ter a descoberta do ouro, a região das minas. Mas quer dizer, o gado ele vai tendo uma importância muito grande na questão da interiorização, porque em muitos lugares onde esse gado passou, formou-se um núcleo, formou-se uma vila e formou-se uma cidade. Voltando de novo ao exemplo da nossa cidade. Caruaru vai nascer de uma fazenda. Caruaru vai nascer literalmente de uma fazenda. Não era mais do que uma fazenda aqui no centro. A casa onde é hoje a livraria Cabral. A igrejinha da fazenda ainda está de pé. Ali, inclusive, onde está enterrado, sepultado, o José Rodrigues Jesus e sua esposa. Ali mesmo na igrejinha.
Então continua ali de pé. Mas surgiu a partir do gado. Caruaru, com todas as suas feiras, qual a feira mais antiga? Do gado. A feira do gado. Já foi, Adalberto, na feira do gado? Foi não. Foi não? Ainda não? Sou daqui não. Caruaru. Foi não? Você é de onde? Toritama. Toritama. Ô, professor, nessa época aí já tinha feira de gado? A partir do momento que o gado dispensou-se para o interior, esse gado era criado solto. No momento de recolher esse gado, seja para o abate, para a venda, para a troca, é no momento que começa a surgir essas feiras. E aí, consequentemente, começa a surgir a figura do vaqueiro, que vai reunir esse gado dentro da caatinga, para que automaticamente eu pudesse fazer esse abate ou essa venda. Então surge a figura do vaqueiro. Em cada lugar desse que você tem essa questão do gado, vai surgindo vilas e cidades, pela importância de fato que se tinha. Então você vai tendo uma importância muito grande do gado para a interiorização e para a história de Pernambuco, querido. Marcação do gado ainda, eu acho que até tenta, não sei se consegue, aqui ele estaria aqui fazendo essa marcação. Ferro quente. Ferro quente, literalmente. Algo ainda, algo comum nessa época, não sei se hoje em dia ainda faz uso. Faz nisso, nessa, porque literalmente em algumas áreas, pelo menos os gados que são criados em confinamento, não faz mais uso disso, que é totalmente desumano, exatamente, né? O que coloca lá é a questão da orelha, que é uma parte ali que não causa dor ao animal, mas marcação a ferro já foi. Algumas pessoas insistem nisso, por aqui, né, na nossa região, né? No sul, o gado também vai estar ali presente. Aí no sul você vai ter uma particularidade muito interessante, porque lá no sul as fazendas vão ser chamadas de charqueadas. Porque é aí que você vai tendo uma grande produção do charque. Produto esse que tornou-se também muito importante no Brasil. Um período que você não tinha como conservar os alimentos, tu imagina que a pouca carne que circulava era charque. O sal, de fato, vai ser a grande conserva. Não é? Eram poucas pessoas que tinham acesso à carne fresca. Era super caro. A carne salgada ela era muito mais comum. Digamos assim, era carne de pobre. Hoje em dia está só quem é estudante que pode comer carne de charque. Um quilo por 40, quando o cabo escalda fica meio... Baixou, está 35. Ave Maria. Então, boa sorte para mim. Ainda não dá para mim, né? Eu vou esperar chegar em 20. Tá certo. Certo? Não, tá, não dá não. Será que baixa pra mim? Tá sentado. Vai depender de quem vai ganhar. Oi? O quê? Quem ganhar vai me dar meu salário? Vai pagar minha carne? Se meu presidente ganhar, as coisas vão melhorar. Interessante, veja. Eu voto desde 1891. Você sabe quem foi o presidente em 1891? Um ano depois de mim. Você sabe quem foi o presidente em 1891? 1891, sim. A gente ainda não viu o presidente definido, né? Em 1891? Não. Marechal Deodoro. Sim, por que não era definido? Porque ainda estava entrando, né? E só vale depois que está tudo dentro? depois da Constituição, uma avenida? Não, eu tô perguntando assim, senhor. Não, por favor. O senhor tem mais conhecimento. Tenho o senhor nada. É o arrombado dos conhecimentos. Quem dera. Eu espero, quando eu sair dessa... Quando eu sair da aula hoje, eu consiga sair com um pouco afolosado. Mas por enquanto, não. Mas em 1891, a gente já vai ter a Constituição e já vai ter o presidente eleito. Entendeu? Ele já vai ser eleito. Mas como eu tava dizendo a você, desde aquele momento eu tô votando. E até agora, esse período republicano não mostrou para quem ganhou. A gente tem que voltar para uma ditadura, um imperialismo, alguma coisa do tipo. Segundo, não. Você disse que o próximo presidente, se ganhar for o seu, a gente vai ficar bom. Imperialismo deu muito certo. Volto a dizer a você, eu estou esperando por isso desde 1891.
Desde 1891. Tá entendendo? Se acontecer, eu vou ficar muito feliz. É, eu também. Tá entendendo? Agora, se não acontecer, o que resta a gente é só a democracia e ter que trocar de novo de presidente. Não é? Que é o que sustenta a democracia. Agora também, acho muita ingenuidade da sua parte de achar que um presidente conseguisse automaticamente consertar... Não, foi não. Consertar a vida inteira de um país em 4 anos. Entende? É. Não é? Muito. Mas eu entendo você. Talvez você seja um sebastianista. Não. É. Talvez você seja um sebastianista. Aí eu consigo, sem ter uma sombra de dúvida, entender. Pois não, filho. Eu ainda acredito na volta dele. Eu não tenho dúvida disso. Aqui na sala tem de tudo. Mais algum sebastianista? Não? O senhor acha que daria nesses 4 anos de consertar? É isso que eu tô dizendo a ele. Essa destruição que ele pegou, né? Não, não sei. Você está me referindo ao presidente atual? O presidente é o presidente atual. Não. Pensar em presidente atual, quem saiu, quem ficou. Eu não voto em Bolsonaro, não. Não, não estamos citando nomes aqui, não. É, só para fechar aqui, pessoal. O que está sendo colocado aqui, como eu estou dizendo ao colega, é a gente não pensar em nomes e nem 4 ou 8 anos. É a gente pensar em plano de Estado. Eis a grande diferença. Eu não posso pensar que alguém que automaticamente vai ter 4 anos vai conseguir resolver o problema do outro. Até porque quem entra sempre bota a culpa em quem saiu. Sempre. E vai ser assim do mesmo jeito com o próximo que entrar. E o outro que entrar vai ser do mesmo jeito. Eu tenho que pensar no programa de Estado. O que é que eu quero para o Brasil em 2050? Independente de quem seja o nome. Entende? Não só o presidente. Não é o nome em si que importa. Porque automaticamente quem entrar, todos os problemas que tiver, vai colocar a culpa de quem está. Quando ele sair, vai ser a mesma coisa. E todos que entraram disseram a mesma coisa. Você vai voltando no tempo, a culpa é de Cabral. Sabe? Se eu vou voltando no tempo, Cabral não foi o primeiro? Então pronto, a culpa é lá do Cabral. Esse aqui de fato não pode acontecer. Queridos. Não, não deixa de ser. Não deixa de ser. Queridos. Sim, sem sombra de dúvidas. Até porque alguns pontos desses a gente vai debater um pouco mais lá na frente. Talvez quando chegar lá a gente já tenha um grau de amadurecimento. Para não abrir a boca e falar. Queridos, não, de jeito nenhum. Não, foi não. Lógico que não. A gente precisava de uma reforma sem sombra de dúvidas, mas automaticamente não seria com rupturas que a gente ia consertar alguma coisa. Quando tiraram a analfabeta do poder, agora no processo de impeachment, né, tiraram a analfabeta, a gente ia ficar tudo bem, mil maravilhas. Só tivemos uma ruptura no poder. O analfabeto que está hoje no poder, por exemplo, ele automaticamente, eu espero que ele conclua o mandato dele. Não quero um processo de impeachment agora, que não será isso que de fato vai resolver. Não é de fato ali um nome. Até porque se fosse para tirar ele do poder, que fosse pelo menos em relação à morte, né? E não pelo processo de impeachment. Boa noite. Tá entendendo? Se fosse pelo menos pela morte, né? É uma analfabeta da mas como nós já percebemos, né? O homem tem um pacto com Lúcifer. Então, consequentemente, não morrerá tão cedo. Mas, queridos, vamos lá. Outro motivo que vai fazer um processo de expansão do território. Você já está sorrindo, tá bom? Outro processo que vai fazer expandir o território. As drogas do sertão. Olha, você tem a região amazônica, até então estava aquilo ali muito fechado, intocado. Lógico, quem queria entrar num lugar que era batizado de Inferno Verde. Ficou boa a minha foto? Você já tirou tanta foto minha hoje aqui, meu filho, que... Nossa Senhora. Isso, depois o... Tirou? Olha, você tem automaticamente a região da Amazônia, é chamada de Inferno Verde, então eu não tinha muito... Fecha aí. Não tinha muito automaticamente o que eu buscar ali. A riqueza está no litoral. E a riqueza está no litoral porque a questão era o açúcar. Agora perceba que a partir do momento que eu vou fazendo o processo de interiorização, eu vou batendo dentro da Amazônia.
isso também vai me levando a perceber, cara, será que aí por dentro não tem o que muita gente propagava, um tal de Eldorado? Uma cidade toda feita de ouro? Será que não é pra ir pra dentro? E aí eu vou adentrando a Amazônia, não vou encontrando o Eldorado. Mas, consequentemente, eu vou encontrando diversos produtos da floresta que, automaticamente, entrava como aquelas especiarias das Índias, que, ao desembarcar na Europa, causou, lógico, um grande frenesi. Espécies de pimentas, castanhas, guaraná, cupuaçu, açaí, animais, e só para dizer algumas coisas que dali saía, e ao chegar, lógico, na Europa, começa a se pagar muito caro por isso. Eis a questão da novidade. Assim como as especiarias, muitas dessas coisas utilizadas para fazer remédios. E não estavam no litoral, como nós já sabemos, estava para o interior, chamado de... Eis as drogas do sertão, os produtos da floresta amazônica, que vão levando os portugueses a entrar para esta mata com todos os riscos possíveis, mas automaticamente tornou-se mais uma fonte de riqueza para um Portugal não muito bem das pernas. Não é à toa que em 1616 vai ser fundado o Forte de Belém, com o intuito ali de demarcar já aquele território de entrada para a Amazônia. Veja como os portugueses já estão tão distantes do que chamamos de Tratado de Tordesilhas. Outro ponto não menos importante, a presença da igreja. E aí volto que já disse anteriormente, o nosso edital tem sempre pedido que observássemos a questão da igreja. E ao observar esse processo de interiorização, não vai fazer diferente, a igreja também vai se fazer presente. Qual o intuito maior da igreja ao colocar os pés no Brasil em relação à população indígena? Catequese. Então, consequentemente, as ordens religiosas exerceram um papel fundamental no projeto português de ocupar e explorar tanto a região amazônica como o sul do Brasil. Eu vou fazer aldeamentos para a catequese dessa população. E ao fazer esses aldeamentos e dar a catequese, eu vou assegurar a submissão espiritual, já que essa população indígena passará a ser cristã católica. Também vou assegurar a submissão política. Tem o rei de Portugal agora a ser obedecido e todas as ordens que ali estão. Sem contar que é essa população indígena que vai fazer o extrativismo das drogas do sertão. A igreja, automaticamente, e essas ordens religiosas, elas também vão lucrar com isso. Primeira ordem a desembarcar aqui no Brasil. Primeira ordem a desembarcar no Brasil. Lá com Tomé de Souza, primeiro governador. Um de cada vez, por favor. Os jesuítas. Oi. Assim, entrando em crise, aí seria como uma especialista de sair da crise. Quando, pergunta aqui da colega, a obtenção das drogas do sertão seria uma forma de que tivesse mais um produto para Portugal sair da crise que se encontrava? Portugal, nesse momento, está desesperado por qualquer coisa. Eu continuo no litoral ali com o extrativismo do pau-brasil, tá? Lembre-se que isso vai até o segundo reinado. Eu tenho a base que é a cana-de-açúcar, a tabaco, algodão, cachaça, e agora eu encontro mais um produto. Mas não era um produto que automaticamente solucionasse a vida portuguesa. Era mais uma fonte, algo que eu podia explorar aqui. Só aqui no Nordeste, né, professor? Não, região amazônica, região norte, certo? Então, aí automaticamente, eu tenho a presença aqui dos jesuítas, olha. Mas eu não quero é que você apenas coloque na sua cabeça a questão dos jesuítas, porque você teve outras ordens religiosas. Os franciscanos, os beneditinos, os carmelitas, vão tendo uma atuação nesse momento e em toda a história do Brasil. Os jesuítas tiveram uma marca mais forte, mas lá por volta de 1750 vão ser expulsos do Brasil.
Mas essas outras ordens religiosas, elas continuam e continuam atuando fortemente. Seja no fator da catequese ou no fator educacional. Monopolizando a educação no Brasil até no século XIX. As instituições de educação mais antigas no Brasil são ligadas à igreja. Continuam ali ligadas à igreja. Não, quando a gente tratou de escambo, a gente tratou daquele período pré-colonial, entre 1500 e 1530. A partir de 1530, quando eu tenho um processo de efetivação da colonização, o escambo perdeu sentido, já que o trabalho agora vai ser escravo. Eu estudei um pouco ano passado sobre isso, aí falou que na parte da Geórgia, do sertão, ainda ocorria o escambo. Aí é outro ponto. Quando você fala aqui na palavra isolada escambo, ela vai existir até os dias de hoje. Claro, né? Você está entendendo? Agora, quando você fala aqui da questão portuguesa, Portugal hoje aqui está com o Brasil, nesse período que a gente está estudando, literalmente centrado numa mão de obra escrava. Eu não necessito mais daquela relação de escambo de início. Mas é lógico que nessas áreas mais afastadas do Brasil, onde você não tinha uma circulação monetária, prevalecia, lógico, a questão do escambo ainda. Mas não como um lucro para Portugal, sabe? Mas estou lá no interior, é algo ainda tão comum, né? Entre regiões afastadas, como por exemplo na região da Amazônia mesmo. Muito comum essa relação de troca. E aí, consequentemente, você tem essa questão da catequese, que não foi fácil. Não imagine que essa população indígena aqui, ela simplesmente se converteu ao cristianismo de uma hora para outra e aceitou tudo muito simples. Quantos não foram mortos por conta dessa relação de catequese? Quanto dessa população indígena não fugiu mais ainda? Porque enquanto cristão, nós podemos pensar que sendo uma coisa ali muito boa. Sabe? Esqueci teu nome. Mateus, sabe, Mateus? A gente pode pensar ali, uma coisa muito boa. Mas nem porque esse processo de catequese, ele automaticamente está quebrando a cultura indígena. A partir do momento que eu vou botar a vestimenta no índio, eu vou obrigar lá a usar a língua portuguesa, eu vou obrigar ele a usar o cristianismo. E vai ser quebrado ali automaticamente essa questão da sua cultura. Então, o olhar aqui, literalmente, da população indígena, para boa parte dessa catequese, não vê isso com bons olhos. Até porque também vamos lembrar, como foi dito, boa parte desses aldeamentos servia para o extrativismo vegetal. Era quase que eu trocar o meu trabalho pela catequese. Então não podemos ver isso de forma muito interessante, essa questão dos missionários, não. Sabe, Mateus? Perfeito? Vou ler a primeira parte, você lê a segunda aqui, Mateus. Mim ser missionário. Que língua você fala? Mim ser guerreiro. Mim não falar a língua, mim come. Não, só queria pra mim ler. E eu vim pra perto pra agradecer. A imagem de tudo, Matheus. Se eu gostei, eu tô assim, ó. Chegue. Até o outro, será que eu fui aí? Tá não, Matheus, tá muito certo. Tá muito certo. É, tranquilo, mano, tranquilo. Só os dois. Agora o menino tá caindo, tá? Tá. Eu tenho certeza. Se eu oferecer um testículo, ele se abre. Matheus e Pedro, vocês são amigos, no caso, que ele tá... Não. Ou você conheceu ele só aqui agora, foi? Foi. Foi? Primeiro dia. Primeiro dia, já tô assim. Primeiro dia, tô vindo. No primeiro dia que veio. Minha Nossa Senhora. Sim, sim. Não vi a história, não. Eu não vi nada, de vocês dois, já tô ficando com medo. Olha, Pedro. Agora, sem sombra de dúvida, gente, para mim o que mais vai causar esse processo de interiorização serão as bandeiras. Para pensar, a região mais rica do Brasil nesse momento é a região Nordeste. Onde você tem a boa parte da produção é no litoral. Aonde vai desembarcar o maior número de escravos? Recife, Salvador, Rio de Janeiro.
Então você imagina para uma região como a de São Paulo, que não está no litoral. Está no interior. Então tu imagina toda a dificuldade para ter um abastecimento de alimentos, de escravos. Nada fácil ali para essa região dos vicentinos, São Vicente, também aqui chamados de paulistas. É uma área, automaticamente, que vai dar espaço para o surgimento desse grupo de pessoas que nós vamos chamar de bandeirantes. Até porque boa parte deles tinham sido recrutados para expulsar os holandeses. Passado o período de expulsar os holandeses, esse grupo literalmente ficou, digamos, sem ter o que fazer. Numa região pobre, sem abastecimento de escravos, faltando alimentos, tanto que você vai ter, por exemplo, nessas áreas, gente, essas expedições chamadas monções, onde partia para o interior, as pessoas levando ali diversos mantimentos para abastecer este interior. Algo muito comum ainda na região da Amazônia. Nas suas estradas fluviais que levam alimentos para áreas tão distantes, ribeirinhas. Esse aí é no Rio Tietê. Oi. Também favoreceu a interiorização do estado, no caso do Nordeste, ou não? Quando você pensa nesse processo de interiorização, não será a crise automaticamente que vai me levar para o interior. Até porque essa galera está centrada ainda no açúcar. Ela vai se lascar aqui com o açúcar. Olha, região de São Paulo. Olha as expedições que estão saindo daqui. Lideradas por Antônio Raposo, Manuel Preto, Bartolomeu Bueno, Domingos Jorge Velho, Fernão Dias. Inclusive, boa parte do trecho destas expedições hoje são rodovias de São Paulo que levam o nome desses bandeirantes, como a Fernão Dias, que liga São Paulo a Minas, como a Rodovia dos Bandeirantes, como a Raposo Tavares. O que querem esses grupos de bandeirantes? Bom, lutar pela sobrevivência. Então, esses grupos aqui, eles vão fazer de tudo. Mas, principalmente, em busca de índios para escravizar. Lembre-se que essa região carente de mão de obra escrava. Eu tenho um desembarque em Recife, Salvador, Rio de Janeiro e, consequentemente, o interior de São Paulo recebeu um número pequeno de escravos. Eu não tenho ali uma lavoura canavieira pujante como nessas outras áreas que citei. Falta escravos. E a região é carente de mão de obra. E aí você começa a pensar, mas peraí, Gustavo, a coroa portuguesa proibia a escravização dos indígenas. É. Mas deixava uma brecha enorme na lei. Não pode. Mas se os índios resistirem à catequese e à fé cristã, se os índios atacarem nossas aldeias, nossas vilas, podemos automaticamente guerrear contra eles e, consequentemente, escravizá-los. Olha o tamanho da brecha que a lei dizia. Aí eu pergunto, e quem é que estava lá no interior para fiscalizar? Se a guerra era justa ou não. Depois que estava escravizado, acabou. Você tem uma região que as autoridades de São Paulo sempre escreviam para a coroa portuguesa dizendo, olha, nós não dá para proibir o trabalho escravo indígena aqui, não. Falta automaticamente braços para cá. As autoridades da região de São Paulo, defensoras da escravização. Os bandeirantes estão nessa perseguição que você está vendo aqui em setas vermelhas, em busca de índios para escravizar. Então era muito difícil. Não houve durante o período colonial o fim da escravidão indígena. A escravidão africana ela foi tão grande que às vezes escondeu ali essa escravização indígena. Sabe, Matheus?
Mas ela sempre existiu. Ela durou o tempo todo. Porque, volto a dizer, longe da costa, quem Bixiga estava para fiscalizar? Quem Moléstia dos Cachorros estava ali para fiscalizar? Além de índios para escravizar, eu tinha automaticamente aqui, essas em verde aqui, eram as bandeiras prospectoras. Porque se tem uma coisa, Portugal a essa altura está desesperada para encontrar ouro. Prospectar, pesquisar minério. Está desesperado. E aí, olha, vai até incentivar, Portugal vai incentivar, pedindo muitas vezes às autoridades, os governadores, que financiem essas expedições. Esses senhores bandeirantes também são contratados para combater índios rebeldes, para combater quilombos. Será uma dessas expedições que vai eliminar de vez, ó. Ou seja, meus amores, estudar os bandeirantes não significa apenas estudar a história de São Paulo, mas de um personagem que faz parte da história colonial, consequentemente da sociedade colonial que o teu edital pediu que você visse. E segundo detalhe, é a presença desses bandeirantes em território pernambucano. Onde o próprio bispo naquele momento dizia, olha, parecem animais, rudes, grossos, falam a língua comum, que era uma mistura de português com tupi, que era chamada de língua geral. Não pense nesse momento que nós estamos estudando, que se você estivesse aqui no Brasil nesse momento, você estaria falando livremente ali o português. O que se falava era a língua geral. As autoridades portuguesas, no governo de Marquês de Pombal, teve que baixar uma lei proibindo que fosse usado a língua geral. Se não fosse isso, talvez hoje, literalmente, a gente nem sequer usasse a língua portuguesa. E fosse sair essa mistura aí do tupi com os portugueses. Então, esse mapa pra gente, ele dá um resumo muito bom de todo esse que nós estamos observando aqui no nosso encontro. Perceba só, fazendo uma retrospectiva em cima do mapa. Os portugueses desembarcam no Brasil oficialmente por volta de 1500. E começa automaticamente o extrativismo de quê? Pau-Brasil. Litoral. Eu tenho automaticamente uma grande população indígena nesse litoral. Essa população indígena, ela já vai automaticamente aí entrando em decréscimo. Seja por guerras, escravização, epidemias. Na região derrubada da mata, começa um processo de colonização com a introdução de que produto? Cana-de-açúcar. Cana-de-açúcar, beleza. E aí nós vamos ter essa cana-de-açúcar sendo colocada aqui no litoral, mão de obra escrava indígena e aos poucos mão de obra escrava africana, que vai se tornar predominante a partir do século XVII. 1580. Qual é o acontecimento que começa lá na Europa em 1580? Que afetou aqui o Brasil? União Ibérica. Com a União Ibérica, nós temos a invasão de quem aqui? Dos holandeses. Primeiro aonde? Salvador. Que ano? 1624. 625 expulsos. Segunda invasão aonde agora? Que ano? 1630. Ficará até quando? 1654. Podemos dividir esse período em três fases. O período que os holandeses ficaram aqui dividido em três fases. Quais? Resistência. Período de resistência ali, cerca de 7 anos ali de resistência. Período de Nassau, é o que a gente chama de período nassoviano, de 37 a 44. E a terceira fase? Insurreição pernambucana. Durante o período que os holandeses estão aqui, o governador de Pernambuco, por exemplo, Matias de Albuquerque, evacuou a cidade para Salvador. Perceba que nem todo mundo, de fato, deslocou-se para cá. Houve automaticamente um processo de
interiorização. Houve um processo ali que os portugueses começam a se espalhar pelo Nordeste. Beleza. Os holandeses depois são expulsos. E esse processo de interiorização, ele não para. Ele não para. Mas aí, automaticamente, eu vou ter aqui neste interior boa parte da população indígena que vivia aqui e que ela fugiu, ela foi para o interior. Criando aqui quase que uma barreira. Os portugueses diziam que era uma barreira erguida pelos filhos do demônio, pelos bárbaros, ou seja, pela população indígena. Seja essa altura tapuias, tupis, o que sobrou. Porque a galera ainda continua resistindo aqui, gente. A população indígena ainda está resistindo. Só que agora está ocorrendo o processo de interiorização. O gado, por exemplo, criado solto, está se interiorizando. Você acha que esse gado solto, quando estava ali nas proximidades, por exemplo, dessa população indígena? E aí? Aí automaticamente começa conflito. Começa diversos conflitos aqui. Tanto na região aqui próxima a Salvador, como nessa região mais interiorana aqui, como lá para as bandas do Ceará. O que vai ser chamado na história de Guerra dos Bárbaros. Assim os portugueses vão denominar, sabe, Josué? Os portugueses vão denominar desse jeito. Guerra dos Bárbaros. Ou seja, seria a população indígena, bárbaros, que estão nos atacando, que estão barrando o desenvolvimento português no território que é seu. Olha pra aí. Olha a doideira aqui, bicho. Aí, lógico, você vai ter diversos massacres aqui dessa população indígena. Houve uma guerra mesmo. Tem autores que dizem, não houve guerra nenhuma, foi só para justificar o massacre. Só para justificar, Pedro. Com isso, nós vamos ter o gado, drogas do sertão, missões religiosas, bandeiras, como você está observando aí. O resultado disso é que agora a área que até então pertence à Espanha está cheia de núcleos de portugueses. 1640, chegou o fim à União Ibérica. 1654, os holandeses são expulsos. Beleza. Mas aí ficou um problema. População portuguesa que está aqui. E agora? Vamos simplesmente só dizer, pessoal, todo mundo volta. Não tinha como. Não tinha como mandar aqui um carro do ovo fazendo anúncio para a galera voltar. Calma, você sempre apressadinho. Você sempre apressadinho, calma, peraí. Ele tá no sorvete ainda. Sabe? Tá no clima ainda, tá no clima. Aqui automaticamente, gente, não fazia mais sentido. A quantidade de gente que tava aqui já não dava simplesmente para dizer, ó, volta todo mundo e respeita o Tratado de Tordesilhas. Não dava. Aí, consequentemente, Portugal e Espanha tiveram que sentar para negociar. Vamos ter automaticamente que fazer um novo acordo, porque a linha de Tordesilhas já não serve mais. Sabe, Josias? Serve mais não. E aí Portugal senta para negociar outro acordo. Diversos acordos, viu, vão ser negociados a partir de 1681. Tanto com Portugal como com a Espanha. Tanto com a França como com a Espanha. Com a França, por exemplo, o Tratado de Utrecht delimitou o território da gente na parte norte. Portugal e França tiveram sentar e negociar, porque nós sabemos que os franceses o tempo todo estavam por aqui. Invadiram o Rio de Janeiro, 1655, perdão, invadiram o Rio de Janeiro não, porque não tinha. Invadiram a região da Baía de Guanabara, em 1555.
1.665 são expulsos. E aí, o sobrinho do governador, Mendes Sá, sobrinho do governador, Estácio de Sá. O Estácio de Sá vai lá, 1º de março, e funda a cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro. Os franceses não desistem do Brasil. Vão para a região mais ao norte e vão fundar a cidade de São Luís, no Maranhão. São expulsos dali de novo. E eles sobem um pouco mais e ficam agora nessa região. E aí Portugal não tem o que fazer. Sentar para negociar com a França. Através do Tratado de Utrecht, ficou determinado que o rio Oiapoque seria a nossa divisa com a França. É, divisa com a França, porque o território é francês. A margem esquerda do rio é da França e a margem direita é de Portugal. Território esse que se mantém até os dias de hoje. A Guiana Francesa, os nossos vizinhos, Guiana Francesa aqui é um pedaço da França aqui na América. Ou seja, um pedaço da Amazônia pertence à França. Pertence à França. Por isso vira e mexe o governo francês ali, francês entra em atrito com o Brasil por conta da questão da proteção da floresta. Já que, como nós sabemos, não anda muito bem a proteção da nossa. Rio Oiapoque, determinado até os dias de hoje. Essa fronteira ficou até os dias de hoje, veja, 1713. O tratado mais importante foi o Tratado de Madrid. Portugal e Espanha, agora sim, tiram o Tratado de Tordesilhas e faz um novo acordo. Olha a diferença. Quando você lembra lá de Portugal brigando para estender a linha a 370 léguas no Tratado de Tordesilhas, Portugal com o intuito principalmente do Oceano Atlântico e da África, agora automaticamente vai perceber que a sua principal colônia é aquela que no início eles não deram nem atenção. Não deram nem atenção. E agora automaticamente vai ser a principal colônia deles. Olha como o Brasil dobrou de tamanho. E, consequentemente, ainda vai ganhar mais terras ao longo do processo colonial. A briga maior ainda vai se centrar ali na parte sul. Vai durar um bocado ainda essa briga. Que aqui, particularmente, eu acho injusto demais o território, porque eu acho que a fronteira do Brasil deveria ser aqui, sabe? Fronteira do Brasil aqui, consequentemente, nem teria a Argentina, nem teria o Uruguai. Eu não sei para que essas duas merdas existirem mesmo. Então seria ali tudo a gente. Mas olha que diferença, consequentemente, do nosso território anterior. Cresceu um bocado. Voltando aqui para o nosso mapa, eu quero que isso aqui fique bem gravado na nossa mente. Você percebe que a relação do açúcar dá-se aqui nesse litoral, mas automaticamente você percebe que tem uma movimentação interiorana muito maior aqui. Aqui automaticamente centrou-se no litoral com a cana-de-açúcar. No máximo que eu tenho para o interior é essa questão do gado. Essa região mais pobre, ela automaticamente ela teve que se dinamizar mais. É aí automaticamente que vai mudar, vai ter uma diferença gritante agora aqui na história do Brasil. Porque automaticamente, com a expulsão dos holandeses, eu tenho uma lavoura canavieira e o preço do açúcar está lá embaixo. Os holandeses foram expulsos do Brasil. Para serem expulsos do Brasil, nós tivemos quase 9 engenhos desorganizados, escravos fugidos, principalmente para o Quilombo dos Palmares. Por outro lado, os holandeses, parte deles, migram para a América Central e lá vão produzir açúcar. É mais açúcar no mercado internacional, consequentemente o preço cai. E segundo detalhe, a nossa produção desorganizada. Então nós estamos aqui numa fase agora de situação muito difícil para o Nordeste do Brasil e consequentemente para o Brasil e Portugal. É aí, no meio dessa crise toda, que finalmente Portugal
encontra o que tanto queria nessas expedições para o interior. Ouro. Mas vamos tomar uma aguinha logo no intervalo e a gente volta com essa outra parte.